no Santo Terço, grupo de adoradores São João Paulo II, aqui no estúdio São José, representado aí pelo Elivelto e também pelo Alex Massucchetti, nossos grandes irmãos. Vamos rezar o Santo Terço, Terço dos Homens, hoje, aqui na Web Rádio Web TV, Deus está no ar. Deus está no ar. COA, Centro de Odontologia Avançada, há mais de 30 anos, sob a direção do Dr. Rafael Junqueira Faenza. Restaurações, facetas em porcelanas, cirurgias de enxerto ósseo, implantodontia, estética, halitose, pediatria, mestre em prótese e reabilitação oral. Trabalhamos com horário marcado. Agende o seu pelo telefone 43-3252-1086. COA, Centro de Odontologia Avançada, Rua Marabu, 336, telefone 3252-1086. Ei, você está sofrendo com dores na coluna? Eu tenho uma ótima notícia para você. A Doutor Hérnia é especializado no tratamento de hérnia de disco e patologias da coluna vertebral. Se livrar das dores na coluna? É na Doutor Hérnia. Agende sua consulta. Doutor Hérnia, em Arapongas, Rua Marabu, 1594, telefone 3152-0027. Muito mais música no ar. Web Rádio. Web Rádio. Deus está no ar. Refrigeração Germac, desde 1989, atendendo Arapongas e região. Consertos de geladeiras, máquinas de lavar, freezer, ar-condicionado, fogões e refrigeradores comerciais. Assistência técnica autorizada, Consul, Brastemp, IBBL, Electrolux, Atlas, Fischer e muitas outras. Refrigeração Germac. Rua Drongo 759, telefone 43-3252-0479 ou WhatsApp 43-98414-0344. Refrigeração Germac, Arapongas, Paraná. Comprar no Mole Center é bom demais, tem preço baixo, variedade, tem muito mais. Mole Center. Mole Center. Bom e barato, do jeito que você gosta. Supernet agora é fibra ótica. Estamos atendendo com até 200 megas internet real. Quer uma internet com qualidade? Vem pra Supernet Telecom. Rua Perdizes, 100, Centro. WhatsApp e telefone 43-996-54-88-59. Imobiliária Linhan. Desde 1992, trabalhando com locação, venda e administração de imóveis. Dedica-se também ao loteamento e construção civil. Honestidade, seriedade e atender bem fazem parte do nosso dia a dia. Visite o nosso site www.imobiliarialinhan.com.br. Imobiliária Linhan, Rua Tico-Tico 136, telefone 43-355-3233, Arapongas, Paraná. Na hora de aviar a sua receita, traga no endereço certo. Ótica Oriental, óculos, lentes oftálmicas, óculos de sol. Ótica Oriental, facilidade no pagamento nos cartões Master e Visa. Ótica Oriental, Rua Condor 1335, bem no centro de Arapongas. Telefone 43-3275-1525, Arapongas, Paraná. Você está ouvindo Web Rádio Deus está no ar. Nossa missão, evangelizar. Sem fronteiras. Web Rádio e TV Deus está no ar. Apresenta No Colo da Mãe. Programa No Colo da Mãe. Apoio Hidrogel Ambiental. Limpeza de fossa e desentupimento. Telefone 43-3056-1998 e WhatsApp 996010099. Hidrogel Ambiental, Arapongas, Paraná. Taberna Portuguesa, Cozinha Portuguesa e Happy Hour. Taberna Portuguesa é uma casa portuguesa com certeza. É com certeza uma casa portuguesa. Ligue 3303-7890, Rua Garças, 1216, Arapongas. Ah,
rainha mãe de Deus, ei, senhora nossa mãe, nossa doçura, nossa luz, doce Virgem Maria, nós a te clamamos, filhos exilados, nós a te voltamos, nosso olhar confiante. Volta para nós, ó Mãe, teu semblante de amor. Dá-nos teu Jesus, ó Mãe, quando a noite passar. Salve, Rainha, Mãe de Deus, és o auxílio do cristão. Ó Mãe clemente, Mãe piedosa, doce Virgem Maria. Programa No Colo da Mãe. Bom dia, muito bom dia, paz de Jesus e o amor de Maria, estamos juntos mais uma vez, ao vivo, continuando na manhã de bênção aqui no estúdio São José, o estúdio da Web TV e da Web Rádio Deus Está No Ar, rezando o Santo Terço para encerrar a manhã de bênção. À noite tem aniversariante do dia, Regininha Pinheiro estará fazendo o primeiro programa Deus Está No Ar, grande programa hoje de louvor e muito louvor hoje e muita oração às 20 horas aqui com a Regininha Pinheiro e também o Rafael Vanso estará com o Ministério de Música e será às 20 horas, você não pode perder. Se você perdeu a adoração ontem, é só você buscar aí no youtube.com/webtv Deus Está No Ar e assistir a adoração, que foi maravilhosa. Vamos lá, nossos irmãos do Grupo de Adoradores São João Paulo está aqui, o Erivelton e o Alex. Bom dia para o Erivelton, paz Jesus, meu irmão, seja bem-vindo. Bom dia, irmão, tudo bem? Paz de Jesus, o amor sempre doce de Maria, né? Abraço a todos os irmãos que estão ouvindo nós. Especial mandar para minha filha Thalita, que está viajando, e meu filho Tiago também, que está aí também trabalhando aí. Isso aí. E alguém tem que trabalhar, né? Alguém. Alguém tem que trabalhar, alguém tem que rezar, né, Erivelto? Deus seja louvado pelo seu sim, por você estar conosco. E, claro, Erivelto vem. O meu amigo Alex está aqui também. Bom dia, meu irmão, Pai Jesus. Bom dia, Serginho. Bom dia, ouvinte. Agradeço a Deus por mais esse dia estar aqui contemplando, rezando, levando até vocês o nome de Jesus e Maria. Que Deus nos abençoe e... Sempre eu peço, Serginho, que essa vacina que chegue logo, que seja abençoada, que Deus ponha a mão em cima. Amém? Amém. Valeu, Alex. Vamos rezar o Santo Terço. E você já mandando o seu pedido de oração pelo nosso WhatsApp, está chegando pelo YouTube também. Gleice Daniele Borrasca, pelos doentes, por um pedido especial do meu coração. É isso aí, Dani. Deus abençoe. Lucília Paludeto, por todo o povo de Deus, a Taila Queiroz, bom dia, é nós Queiroz, Celeste Lourenço, está aí da Taberna Portuguesa, nossa apoiadora e rezando conosco, né, Celeste? Deus abençoe você e sua família, Valéria Aguiar, a Zita Loja da Zita, Lourdes em Colorado, a Isilda Fernandes, Tobias de Londrina, Márcia em Pouso Alegre, também a Sandrinha, está aí, ela e o Ítalo, um abraço para você, Sandrinha, a Seile da Germac conosco, a Neide, enfermeira, Neide, a Paz de Jesus para você também, Valdeir da Renogás, um abraço, meu amigo, força na peruca aí, tamo junto, Deus abençoe você, Alice, e vamos juntos rezando o Santo Terço, o Ronaldo lá em Lunardelli, nosso parceiraço, a Sandra, o Amarildo, a Ousana, só aí na festa do pijama, né, fabricando os pijamas e acompanhando a programação, Deus abençoe a Maria de Arapongas, a Claudinha, o Reginaldo, paróquia São Francisco de Assis, escritório estrutural, escritório Vânia Pinelli também rezando com a gente, a Fernanda lá em Orofino, a Rosimari do Parque Industrial, Cidinha Lousano aqui da paróquia Nossa Senhora de Guadalupe, Edileuza Salles, a Zita tá lá na loja da Zita,
acompanhando a programação, né? Está vendo aí pelo YouTube. Um abraço para você, Zita, aí na loja da Zita, sempre atendendo com muito carinho. Vamos começar então, quem que vai? É o Alex? Alex, vamos começar a rezar o Santo Terço aqui, Ivone Galvão, pedindo por todas as pessoas que estão com Covid. Bora lá então. É, já decidiram aí? Já tiraram para o ímpar? Alex Massucchietti, vamos. Ah, é o Erivelto, é nós, Queiroz. Vamos começar então as intenções que você traz do seu coração, meu irmão. Amém. Eu quero oferecer para todos os que estão enfermos, né, que estão passando pela essa situação difícil dessa pandemia, né, esse Covid, esse fim. Em especial, eu quero pôr para as famílias enlutadas que perderam seus entes queridos, né? Em especial, eu quero pôr aí a Cláudia, esposa do Marcos, o Guilherme, o Gustavo, a Gabi, a mãe do Marcos, também Dona Alice, as irmãs dele e o irmão dele. Pondo a família do Marcos, ponho todas as famílias enlutadas por José. Amém? Amém. Vamos iniciar, então, pelo sinal da Santa e Poderosa Cruz, livra Deus, nosso Senhor, de todos os nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruís os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação por Cristo Senhor nosso. Amém. Divino Jesus, nós vos oferecemos esse terço que vamos rezar, contemplando os mistérios de nossa redenção, concedendo a intercessão de Maria, vossa Mãe Santíssima, a quem nos dirigimos as graças que são necessárias para o bem rezá-lo, para ganhar indulgências dessa santa devoção. Oferecemos também reparação ao coração de Jesus e ao coração de Maria, no Imaculado Coração da Maria, nas intenções do Santo Papa Francisco, pelo nosso Bispo Carlos José, por toda a Igreja, pela santificação do clero e das famílias, pelas vocações sacerdotais, religiosas, missionárias e leigas, pela paz do mundo e pelo Brasil. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Essa primeira Ave Maria, vamos rezar a honra de Deus Pai que nos criou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Essa segunda Ave Maria, a honra de Deus, Filho que nos remiu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Essa terceira Ave Maria, ao Espírito Santo que nos santifica. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-me, livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. Sagrada Família, rogai por nós. Santo Padre Pio, rogai por nós. Vamos contemplar os mistérios dolorosos. No primeiro mistério doloroso, contemplamos a oração e agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rogai por nós. São João Paulo II, rogai por nós. No segundo mistério doloroso, vamos contemplar a fragilização de nosso Senhor Jesus Cristo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-me do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-me, livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. Santa Irmã Dulce, rogai por nós. Santo Expedito, rogai por nós. No terceiro mistério doloroso, vamos contemplar a coroação de espinhos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Sagrada Família, rogai por nós. Nesse quarto mistério doloroso, vamos contemplar Jesus a caminho do Calvário e o encontro com sua mãe. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-me do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e em sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorrermos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai
ajudai-me e livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. São Gabriel Arcanjo, rogai por nós. São Rafael Arcanjo, rogai por nós. Estamos ao vivo rezando o Santo Terço aqui no estúdio São José. O Alex e o Erivelto conosco fazem parte do grupo de adoradores São João Paulo II. E você rezando conosco pelo nosso youtube.com/webtv Deus Está No Ar. Lourdes em Colorado, a Cida e o Adilson de Rolândia pedindo pelos filhos, toda a juventude que encontra a luz de Cristo, em especial para o filho Adilson Júnior e os amigos dele. A Preta da Santa Efigênia, a Maria Eduarda mandando, pedindo oração aqui, é a netinha da Preta, né? Quero pedir e continuar pedindo oração para minha família. A Mari Escapim, bom dia, Mari. A Solange de Vaiporã, a Sônia da Zona Sul, a Zita, da loja da Zita, pedindo oração para dona Rosa Valles, de Jesuítas, que está entubada em Toledo. Edileuza Salles, Valéria Aguiar conosco também, rezando nesta manhã de bênção. Minha mãe está ligada aí, bênção, mãe. A paz de Jesus, pedindo pelo fim da pandemia. Vamos lá no nosso Facebook, vou ver se eu consigo acessar aqui e pegar os pedidos que estão chegando. Roberta de Guarapuava, a paz de Jesus para você também, Roberta. Ivone Aparecida, Fátima Rossi de Astorga, Dona Helena Machado, Maria de Oliveira, Maria de Lourdes Oliveira, conosco também, rezando nesta manhã de bênção aqui na Web Rádio e Web TV, Deus Está No Ar. Lembrando que às 20 horas tem programa Deus Está No Ar com a Regininha Pinheiro. Hoje um programa muito especial por ser o primeiro programa do ano e também aniversário da Regininha vai comemorar conosco aqui. Vem, você é convidado a acompanhar pelo nosso YouTube e também pela Web Rádio Deus Está No Ar. Vamos meditar o quinto mistério. Nesse quinto e último mistério doloroso, vamos contemplar a crucificação e a morte de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Santo Expedito, rogai por nós. Nossa Senhora das Causas Impossíveis, rogai por nós. Agradecimentos. Infinitas graças nos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigarmos, saudamos como a salve Rainha. Salve Rainha, Mãe da Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos degredados, filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo, chorando nesse vale de lágrimas, eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volveis, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendita o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Amém. E como Erivelto, ele invocou o Espírito Santo, vamos rezar pelo nosso anjo da guarda. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. A cruz sagrada, seja minha luz, não seja o dragão meu guia, retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs, é mal que tu me ofereces, beba tu mesmo do teu veneno. Levanta-se, Deus, intercedendo a bem-aventurada sempre Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e todas as milícias celestes, sejam dispersos seus inimigos e fujam de sua face todos que os odeiam. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Então, meus irmãos, como nós viemos aqui em nome do grupo de adoradores, nós temos que terminar igual do grupo de adoradores, São João Paulo II, né? Que bênção rezar com vocês, Erivelton e o Alex, nossos grandes irmãos, fazem parte do grupo de adoradores São João Paulo II, que esse ano volta. Se Deus quiser, vamos estar adorando Jesus na Eucaristia em breve. Lourdes de Colorado, bom dia para você também. A Solange de Vaiporã, Solange da Zona Sul, aqui de Arapongas. Deus seja louvado pela vida de todos que estão conosco. Valeu rezarmos o Santo Terço. É isso aí, Santo Terço diariamente. Rosário, se você puder. E Eucaristia. Eita, Eucaristia, o nosso alimento salutar, o nosso alimento diário. Erivelto, valeu, meu irmão. Deus abençoe. Muito obrigado mais uma vez aqui, Sérgio. Vou te agradecer pelo convite. E eis-me aqui, Senhor. É isso aí. Ó, sempre termina assim, né? Meu amigo Alex Masquete, valeu, meu irmão. Obrigado, Serginho, mais uma vez por ter essa oportunidade de levar a palavra de Deus. E que Deus nos abençoe. Amém, você e sua família também. Valeu, gente. Fica ligado conosco pela Web Rádio Deus Está No Ar. Muita música católica para você ouvir no nosso site. Nós estamos fazendo uma mudança no nosso site. O site está em construção, em breve, um novo site bacana. É o que Deus tem preparado para nós. Então, vamos ouvir o chamado de Deus e segui-lo sempre através da unção do Espírito Santo. Você vai ver um site diferente lá, mas ainda está em construção, vamos fazer, vai demorar um tempo, mas ainda você consegue ouvir a Web Rádio Deus Está No Ar através do nosso site deusestanoar.com. Valeu, estivemos reunidos, continuaremos sempre unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São João Paulo II, rogai por nós. Deus abençoe. Web Rádio e TV Deus Está No Ar apresentou No Colo da Mãe. Rogai por mim a Deus em oração. Programa No Colo da Mãe. Apoio Hidrogel Ambiental, limpeza de fossa e desentupimento. Telefone 43-3056-1998 e WhatsApp 996010099. Hidrogel Ambiental, Arapongas, Paraná. Taberna Portuguesa, cozinha portuguesa e happy hour. Taberna Portuguesa é uma casa portuguesa com certeza. É com certeza uma casa portuguesa. Ligue 3303-7890, Rua Garças, 1216, Arapongas. O Point da Música Católica. Web Rádio, Deus Está No Ar. Pra saúde do seu animalzinho.
pra saúde do seu animalzão. A receita é dar amor e carinho, qualidade mais sabor na sua alimentação. Brasília Pet Foods é nutritiva, é vida, é natureza, é bem-estar. O seu animalzinho da terra, da água e do ar. Acesse brpetfoods.com.br. Canindé Tecidos, tecidos, espumas, acessórios, tudo para estofados. Venha conhecer a nossa loja, Canindé Tecidos, Avenida Maracanã, 3448, telefones 43-3152-7071 ou 3152-7072, Canindé Tecidos, Arapongas, Paraná. Enxovais Maranata, aqui você encontra uma linha completa com toda a linha de papéis de parede nacionais e importados, todos vinílicos e laváveis. No Enxovais Maranata tem todos os modelos de persianas, romana, rolo, alumínio, poliéster. Faça seu orçamento gratuito pelo 3055-2746 ou pelo WhatsApp 99813-3874. Enxovais Maranata, Avenida Gaturamo, 1129. Olá, eu tenho algo importante para falar para você sobre o futuro do seu filho. Aprendizado prático e divertido é algo que estimula importantes habilidades, como raciocínio lógico, trabalho em grupo e criatividade. Tudo isso é possível através de cursos como robótica, youtuber, programação, desenvolvimento de games e muitos outros. Que tal agendar uma aula experimental? Venha para Código Kid e descubra como tudo isso acontece. Código Kid, Escola de Programação e Robótica em Arapongas, Rua Condor 196, Vila Cascata, telefone 3152-5600. O seu final de semana tem endereço certo: JC Vidotto, costela, cupim, lombo de porco assado, saladas e uma maionese de dar água na boca. Ah, não deixe de experimentar o melhor frango assado de Arapongas. Que delícia! Mas fique atento e faça sua reserva. 3252-0253. JC Vidotto, a esquina mais saborosa da cidade. Flamingos com beija-flor. Disque Marmitex. 3252-0253. Hospital Veterinário. É o primeiro e único hospital veterinário de Arapongas. Raio-X, laboratório de análises, internamento monitorado por médico veterinário 24 horas. Pronto-socorro 24 horas. Aqui nós tratamos com amor o seu pet. Telefones 3055-4422 ou 3055-4421. WhatsApp 43-98829-9276. Suzy Hospital Veterinário, especialidades veterinárias. Rua Flamingos, 1169, no centro de Arapongas. Você está ouvindo Web Rádio Deus Está no Ar.